Você tá gravando ainda, pessoal? Acredito eu que sim. 36 minutos. Ainda está gravando. Caminhão que a gente ultrapassou ele, né, meu? Isso aí, pessoal, vamos dar continuidade na viagem.
pneu, meu. Você tá doido, meu. Faz isso não, irmão. Faz isso não. Ultrapassa na curva, não, meu. Nossa senhora. Meu Deus. Caralho. Entrada e saída de veículos. De gado aí, galera, que bonito, ó. Gado Nelore, meu. Não sei se a câmera vai pegar, acho que vai, meu. Meu ruído é muito alto, mano.
aí, pessoal. Chegamos em Bom Sucesso, graças a Deus. Sem nenhum imprevisto. Rover.
galera, esse é o completão, é o Golf, esse é o GTI.